Olá, meu amigo, minha amiga, trabalhador e trabalhadora, como é que vocês estão? Olha, vamos lá. TRF1, passo a passo para você entrar com a sua ação de cobrança. De quê? Pispazep, os últimos cinco anos. Acabou por aqui, Ministério do Trabalho. Não vai ficar mais enrolando trabalhador, não. E agora essas datinhas aí, ó, vai ficar empurrando com a barriga? Nada disso não, aqui é cidadania na veia. E deixa eu te perguntar uma coisa: é se inscreveu aqui no canal, <laughs> se inscreva no canal, curta, comente, compartilhe. Isso aqui é cidadania, gente. E generosidade. Seja generoso aí, vai! Olha, e faça o seguinte também, isso é muito importante. Comente aí as suas dificuldades, os seus desafios, para a gente poder ajudar e produzir um conteúdo mais adequado à sua pergunta, à sua dúvida, à sua dificuldade. Tá bom? Vamos lá direto ao que interessa. Não se, não se esqueça de se inscrever aí, não, né? pô? é, né? <laughs> Vamos lá, gente. Olha só. Primeiro o que a gente vai fazer. Vamos preencher aqui, vamos entender essa petição de forma clara e simples. O que, que você vai preencher aqui? Aqui você vai botar a Justiça Federal que tem na sua cidade. Eu, mano, eu sou de Lagarto. Aqui em Lagarto não tem sede da. É, não tem prédio da Justiça Federal. Só no município ao lado. Coloca esse município ao lado. Tá legal? Então você coloca o município, a seção judiciária, ou seja, o município seu ou o mais próximo que tem um prédio da Justiça Federal. Tá bom? Vamos lá. Aqui você vai colocar quais os abonos salariais que você não recebeu ainda. OK? Vai te qualificar, vai colocar suas informações, nome, identidade, data de nascimento, CPF. Ah, porque data de nascimento? Por para vincular, gente, amarrar todas as informações lá, tudo direitinho. Endereço, telefone, e-mail fundamental, e-mail e telefone, principalmente para o TRF1. Que tem contato aí pelo WhatsApp, vai ser fácil. Você vai ver. Você bota PIS iniciativa privada, PASEP iniciativa pública. Beleza, serviço público. Aí aqui você vai colocar o um motivo porque você não recebeu. Esse Pispazep Giovanni, o meu motivo não tá aí, então você vai clicar, vai escrever aqui, ó. Botar um xizinho em outros, tá bom? Coloque em outros, ué. Você aqui, conforme você não vai mudar nada, então olha só, olha só. Você colocou um nome aqui, colocou um ou dois, três xizinhos aqui, preencheu os seus dados pessoais aqui, mais um ou dois xizinhos aqui, e aí, ó. X também. Que X são esses aí, Giovanni? São os requisitos do abono salarial. Você tem vínculo, teve vínculo com pessoa jurídica? Trabalhou, a, é, recebeu até dois salários mínimos? Tá? Trabalhou, é, já tem pelo menos cinco anos de inscrição no PISPAZEP? E ou enviou o formulário e ligou para um 58. Coloca isso daí para a gente. Esse último aqui é para uma questão de. Dinâmica processual, tá bom? Aqui você pode escrever um monte de coisa. Olha, o juiz, olha, eu tô precisando desse dinheiro. Esse dinheiro é meu, eu não tô pedindo favor, não. Muito obrigado, aguardo a sua, re... a sua resposta. Pode colocar assim. Isso aqui é jus postulândia. Você sem advogado buscando o seu direito de forma cidadã, tá bom? E aqui você vai preencher suas condições pessoais, sociais e econômicas. Perdão. Sociais e econômicas. Está desempregado, se mora sozinho, se é pai solteiro, mãe solteira. Só marcar um x, gente. Beleza? E aí olha aqui: tutela antecipada para o juiz te dar logo isso. E aqui você vai remarcar a quantidade de abônus que você quer receber. E ponto final: Datou. Datou aqui, ó. Acabou. Pode colocar o seu nome completo aqui. E aí, olha só: aqui são os documentos. Eu quero te colocar duas coisas importantes. Você que está comigo aqui até agora. Número um, comprovante de residência. Por favor, não esqueça: se você já tiver um comprovante de residência, tira a fotinha aí ou escaneia. Se você não tiver, você vai preencher esse formulário e assinar. E tirar foto como se estivesse tirando foto escaneando o seu comprovante de residência, Belezinha? Para finalizar, obrigatório, você tem que enviar essas decisões aqui. Tem duas decisões aqui: uma sentença, duas sentenças. Isso aqui é ó, duas sentenças. Vocês têm que enviar isso aqui junto com esse documento. Giovanni, acabei de preencher tudo. Olha, é só salvar em PDF. Salvou em PDF? Fala para mim. Beleza, Giovanni. Finalizei essa parada aí. Vambora. Tô acabando, gente. Tô acabando. Fica aí, cinco minutinhos, já tô acabando. Fica aí, pelo amor de Deus. TRF1. É o primeiro TRF. Querido TRF1 um gigante. Pega quem, gente? Olha os estados. Acre, Amazônia, Amazonas. Amazônia, olha, Amazonas. Amapá, Bahia, Distrito Federal, Goiás, Maranhão, Minas Gerais, Mato Grosso, Pará, Piauí, Rondônia, Roraima e Tocantins. Roraima ou Roraima? E aí? Ah, libera aí, tá, gente? Desculpa aí, povão querido. Beijo grande a todo mundo de Roraima. Roraima, Roraima, <laughs> beijo grande pra todo mundo, então olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, quase a metade de todo o Brasil, 14 estados, é isso mesmo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, beleza? É aqui. Giovanni, você vai me dar esse link? Eu vou te dar. O que, que você vai fazer aqui? A termação online. Giovanni, mas eu estou vendo aí auxílio emergencial. Esquece que você está vendo isso aqui. Relaxa. Estou te dando o um caminho mais fácil e simples para você resolver isso daí. Se você vê aqui, ó, vem comigo, olha aqui. Ó, como utilizar a termação online? Para utilizar o serviço de atermação online, basta o interessado, clicar aqui. Eu nem vou ler o resto. Vou clicar aqui. Viu? Tá aí, vocês estão vendo? Tá aí, cliquei ali e apareceu isso daí. Deixa eu ver se eu consigo aumentar mais um pouquinho aqui. Tá aí, ó. Qual é o nome disso? termação judicial online. Fica comigo que eu já estou terminando. Morador residente no exterior? Não. Indique a unidade mais próxima da sua residência. Olha aí, olha os estados aí. Você vai indicar onde você mora. Beleza? Tá, Rondônia, né? Eu falei, né? Roraima e Tocantins, beleza. Você vai colocar o assunto aqui no assunto, gente. Outros é previdenciário? Não é auxílio emergencial? Não. Outros, tá? Nome completo, Giovanni, mas eu já qualifiquei na, pe na petição. Pô, calma aí, paciência. Isso aqui já são dados virtuais, tá bom? Você vai colocar os seus dados aí, seu estado civil. Aqui ó, solteiro, casado, separado, divorciado, viu? Vai colocar o seu estado civil, nome do pai, da mãe. Olha aqui o telefone celular, gente. Olha o telefone fixo. Giovanni, eu não tenho telefone fixo, então não coloca. Olha o WhatsApp aqui. Lembrando o seguinte: vocês estão vendo que tem aqui uma estrelinha vermelha? Então, todo, todo campo que tiver essa estrelinha vermelha é obrigatório, tá? Então, aqui, o WhatsApp é obrigatório. Profissão e telefone fixo, não. Seu e-mail é obrigatório, tá bom? está lá no Código de Processo Civil também. Sempre lembrando, letra minúscula, tal, para não ficar aí bagunçando o coreto, hein? Valeu? E aí, o seu CEP, gente. O CEP, não tem jeito. Tem que colocar o CEP, tá bom? Endereço, olha. Aqui, ó, vermelho, já é o complemento, não. Unidade da federação, qual estado que você mora. Qual a cidade que você mora? Qual bairro você mora? Bota aí também, viu? E aí tá falando, ó. Você gostaria de entrar com esse processo? Contra quem? Ó, vermelhinho também. É contra a Caixa Econômica Federal? Não, gente. É contra os Correios? Não. É contra a União Federal. Tá bom? Beleza? Conte o que você é, procurou. Conte por que você procurou a justiça. Porque, ó, eu vou colocar então, ó, porque eu não recebi o meu abono salarial e, e é meu direito. Pronto, escrevi, tá vendo? Simples assim, tá bom? Informe o que você pretende com esse processo ou petição qual o seu pedido receber o abono salarial referente aos anos fases de 2019 e 2020 ponto Viu simples assim: qual o valor da causa aí é tranquilo, gente. Quantos abonos salariais nós estamos pedindo? Não são dois aqui no meu caso. Ah, eu tô pedindo três multiplica o salário de hoje por três. Eu estou pedindo dois, então dois, quanto dá, gente? Me ajuda aí: 2.424 00. Pronto, a lá, preenchi o valor da causa. Tá. vendo? Você vai colocar anexar a sua identidade, tá aqui você pode fazer inclusive isso daqui que eu estou falando com vocês pelo celular. Dá para fazer pelo celular. você vai anexar o seu CPF, tirou cópia gente, fotografou, tranquilo, enquadra direitinho a foto em cima assim ó, que vai ficar legal e aqui olha, anexo do comprovante de residência, aquela declaração que você, caso você não tenha aquela que você imprimiu lá e preencheu. Tira a foto dela, tem que ser assinada de próprio punho, tá bom? E aqui, olha, aqui, opa, abriu aí, abriu, tá aí? Aqui anexar, ó. anexar. O que, que você vai colocar aqui, gente? No anexar, isso aqui, anexe outro arquivo que julgar necessário. A nossa petição ela tem que ir, porque além dos fundamentos, ela tem duas sentenças favoráveis à causa parecida que é sua. Tem urgência no pedido? Sim. Tá? justifique. Estou desempregado e estou precisando muito desse dinheiro. Pronto. Estou precisando muito desse dinheiro que é meu. Pronto. Tá? Você tem condições de pagar as despesas processuais? Não. Você tem interesse em conciliar? Sim, claro. Você quer receber. Você renuncia os valores que cederem a 60 salários? Sim. Devo comparecer ao horário, é, a data e horário indicados para audiência? Sim. Devo comunicar qualquer mudança de endereço, telefone? Sim. Declara que aceita as intimações? Sim. Enviar e acabou. Enviar e acabou. Simples assim, terminei TRF1. Comentários está aí aberto para nós irmos tirando as dúvidas e melhorando cada dia um pouquinho, né? Olha, beijo grande. Coloca aí, gostou, gente? Fala comigo aí. Lembrando que você pode fazer pelo computador e pelo celular. Top demais. TRF1, tá de parabéns. Vambora, gente. Pau na máquina. Vambora, valeu.